Salve, rapaziada, sejam muito bem-vindos ao canal Amante dos Baixos. E aí, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Galera, olha o que vai ter no canal hoje. O Xerox do Lanterna Verde, Golzinho 1000 do meu parceiro Ricardo, trouxe pra gente dar um talento, galera. Vai ter tanta coisa pra gente mexer nesse carro aqui, que eu tenho certeza que vocês vão curtir, certo? Dá uma olhadinha de como ele tá hoje. Sensacional, né, galera? Esse projetinho aqui é muito top. Galera, ó, antes de eu mostrar pra vocês o que a gente vai aprontar aqui no golzão do Ricardo, já se inscreve no canal, deixa o like, isso aí é de praxe, galera. Ajuda a gente como a gente tá ajudando vocês aí. É um prazerzaço eu trazer esse conteúdo pra vocês. Então não custa nada, leva menos de 2 segundos, só você clicar no botão aí, se inscrever e compartilhar nosso vídeo. Demorou? Bora lá ver o que a gente vai aprontar? Siga, galera. Ó, golzão 1000. Meu parceiro Ricardo aí, o que a gente vai fazer nesse carro, galera? Primeiramente, a gente vai fazer a parte de para-choque, galera. A gente vai pintar os para-choque aí novamente, né? Já tá na cor original o para-choque, porém tem alguns detalhes, né? Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tem alguns detalhezinhos, ó, no para-choque, ó, ralado. Aqui, galera, isso aqui dá até dó de ver, ó. Isso aqui é decorrente de quando os caras vão colocar combustível e eles derramam e queima a pintura, ó, do para-choque, ó. Então tem que ficar muito atento aí quando você for abastecer e falar pros caras, toma cuidado pra não derramar, coloca um paninho e tal, pra não acontecer isso aí. Então a gente vai pintar os para-choques, ó. Olha o para-choque dianteiro como é que tá. O dianteiro tá mais feio, ó. Aí, ó. Tá ralado aqui, tá com os detalhezinhos, ó. Olha aqui na lateralzinha dele. Parece que, não sei se foi algum cachorro, alguma coisa que mordeu, ó. Tá vendo? Então a gente vai fazer os dois para-choques. Vamos fazer as grades, tá? A gradezinha, tá vendo? A gradezinha nem bate a cor, ó. A gradezinha nem bate a cor. E sem falar que essa grade aqui tá quebrada, ó. Vou até passar pra ele, ó. Aqui, ó, como é que ela tá, ó. A gradezinha tá quebrada. Ó, acabei de ver. Vou passar pra ele pra gente comprar uma grade nova, colocar uma gradezinha nova, tá? Então vamos fazer primeiramente agora os para-choque, grade e vamos fazer a mini frente, galera. Ó, a mini frente como é que tá. Tá feinha também. Ó, os caras que fizeram aí, não fizeram da hora. Então vamos deixar essa frente aqui totalmente zerada. E que ele gosta do carro, né? Excepcional aí, sem nada pra fazer. Outra coisa que a gente vai fazer bem legal, aproveitar que a gente vai desmontar aqui, galera. A gente vai fazer a troca da lente, ó, do motorista. Aqui já foi trocada a lente, ó, tá vendo? Como vocês podem ver. E do lado aqui do passageiro é original CBA, ó. Aí ele comprou uma lente, deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ele comprou uma lente CBA também. E ele falou, Ralph, já aproveita e troca pra mim. Aqui, ó. Lentezinha CBA do lado do motorista. Então a gente vai fazer essa troca junto aí. Eu vou tirar aquele farol e vou trazer pra vocês aí em detalhes como é que eu fiz. Certo? Aqui, galera, a gente vai fazer a troca também do retrovisor. Do lado do motorista, tá? O dele lá tá meio mole, ele já comprou pra gente aproveitar e trocar. Ele comprou também, galera, olha que legal. Ele comprou as lentes azuis pra colocar no retrovisor, ó. Olha que legal. Lente azul, não sei se vocês conseguem ver, ó. Ela é boa, galera, porque não reflete farol alto, visibilidade dela é melhor. Então a gente vai trocar as duas lentes aí do retrovisor. Vamos fazer o sistema de som nesse carro, galera. A gente levou o aparelho para colocar Bluetooth, é um Boschzinho de época. Então a gente vai colocar Bluetooth no rádio e fazer a instalação. Fazer a instalação dos alto-falantes no painel, lugar original. Na parte de trás aqui, ó, ele não tem nada, galera. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Na parte de trás não tem nada. Então a gente vai ver se coloca no lugar original aqui também. Juntamente com a telinha, modelo de época aí, e deixar no padrãozinho, certo? Galera, teve um pessoal que me perguntou no outro vídeo, até do carro do Marcelo, referente à capa de estepe do Gol do Marcelo, né? Que é o Gol 1000 também. O Gol 1000, galera, ele não vinha com capa de estepe. Se eu não me engano, era o Gol 1000 e o Gol CL. O único Gol que vinha com capa de estepe é o GL, GTI, GTS... Esse, agora o Gol 1000 e o CL, eles não vinham com capa de estepe. Então por isso mesmo a gente acabou não fazendo lá no carro do Marcelo, para manter o padrão original. A não ser
que o cliente fala assim, não, Ralf, eu quero colocar. Eu quero colocar a capa. Aí a gente faz. Aí vai do que o cliente quiser, entendeu? Mas a gente manteve aí o original. Então é isso. Aqui atrás, vamos colocar as duas, os dois alto-falantes, as telinhas, na frente os falantinhos, aparelho da Bosch. Vamos revisar a fiação na caixa de fusível, que a fiação aqui tá feia. Ó, até caiu o fio, ó, nem sabia do que era. A fiação tá feia, tá aqui pra baixo, então a gente vai desmontar a caixa de fusível aí, fazer a verificação, tá? E é isso, galera. Mais um projetinho que vai passar aqui por nossas mãos. Esse aqui vai ser um projeto bem legal. Já já eu tô levando lá pra gente já tirar os para-choques, a grade, e começar a fazer essa parte aí de pintura. É, muita gente também me pergunta referente ao... a cor original. Eu vou ver lá com o meu funileiro qual que é a cor e eu vou passar aqui pra vocês direitinho, pra de repente, se você for de outro estado aí e quiser fazer, você já tem uma base. Eu sei que é cinza, né? Que é o cinzinha, claro. Mas aí deve ter algum nome específico aí, eu vou trazer pra vocês, tá? E esse carro, galera, do Ricardo, vai ter uma transformação em questão de motorização. Hoje ele é o Gol 1000, né? E o Ricardo aí tá com o projeto de meter um kitzão turbo aí. Ele falou que vai pôr um kit turbo, vai colocar umas rodinhas menores aí pra poder aproveitar o carro, o turbo, tanto que ele merece, certo? Então é isso aí, vai acompanhando. Quando eu tirar os para-choques lá, as coisas, eu vou trazer pra vocês. Bastante projetinho aqui na loja, graças a Deus. Logo mais projeto da Kombi, do pessoal do Garage 63. Aqui na loja, o projeto do Alexandre, Golzão GL. Esse aqui já tem vídeo no canal também, a gente aqui tá fazendo bastante coisa. E é isso, os trampos não param, galera. Se vocês quiserem trazer aí seu projeto pra gente dar um talento, deixar no padrão, tem que trazer pra nós aqui. A gente tá na Vila Nova Cachoeirinha, galera. Aqui na Zona Norte de São Paulo, vale a pena você vir aqui conhecer a gente e trazer sua nave. Demorou? Bora trabalhar. Aí, galera, já estamos na desmontagem. Primeiro para-choque fora. Ô, Oliver, qual que é essa cor original do para-choque desse carro aqui? Você sabe o nome da cor? Cinza antrácito. Cinza? Antrácito. Antrácito? É. Ah, que antrácito. A galera sempre me pergunta aí. Isso. E eu fico na dúvida. Aí, galera, cinza antrácito, o nome da cor aí do para-choque do Gol 1000, hein? Vai vir zero, hein, filho? Esse aqui, projetinho, também vai ser igual o projeto do Marcelo, lá. Nos mínimos detalhes, como eu mostrei pra vocês, isso aqui, ó, já era. Não vai ter mais, porque vai ficar zeradinho. E vai ser para-choque, grade, mini frente. Deixar no padrãozinho, porque esse carro aqui é zero, galera. E eu vou aproveitar que tá desmontado, trocar a lente do farol. Que ele trouxe aí esse BE pra fazer o parzinho aqui do lado do passageiro. Então é isso aí, ó. Primeiro vídeo aqui do Gol do Ricardo finalizado, tá? Só mostrei mesmo em detalhes pra vocês o que a gente ia fazer no carro. A desmontagem aí dos para-choques dianteiro e traseiro, a grade também, tá? Vamos fazer aí a pintura e deixar no padrãozinho original, tá, galera? Vou passar pra ele também, galera, pra gente fazer um tratamento da pintura, polimento, cristalização. Deixar o carro no padrãozinho, que esse carro aqui é zero, galera. Sem maldade mesmo, carro íntegro, íntegro de verdade mesmo. Tudo certinho no lugar. Esse projeto vai ficar sensacional. Demorou? Então, não deixa de se inscrever no canal. Fica aí no nosso canal Amante dos Baixos. Vocês vão ver aí tudo que a gente vai fazer aqui, ó. O processo de evolução do carro do Ricardo, tá? E quando a gente for trocar a lente do farol, eu vou trazer para vocês, vou ver se eu faço um vídeo só fazendo essa troca da lente do farol aí, para quem tiver curiosidade, de repente tem uma lente e não sabe como é que faz. Então vou trazer para vocês, demorou? Tamo junto, galera, é nóis e até os próximos vídeos. Fui!